Para as famílias que trabalham diretamente com a agricultura, o espírito de união na fé é muito marcante durante a preparação para essa data tão especial. Nós fomos conhecer e participar de um desses momentos, a novena de Natal de produtores rurais aqui do interior de Cascavel. Foi uma noite muito especial e nossa equipe pôde ver que o que não falta para esses agricultores está no nome da própria comunidade, que se chama Esperança. Será abençoada, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Nossa novena será abençoada, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor. Nesse clima de calmaria, contato com a natureza, nós do Agrofag viemos até o interior de Cascavel, na Colônia Esperança, para acompanhar uma tradição que acontece aqui na comunidade, a novena de Natal. E hoje a gente vai celebrar junto com a comunidade aqui essa ceia especial de Natal, além de saber um pouco mais da história dessa novena. E você é nosso convidado para acompanhar com a gente. Vamos lá! Derrama sobre nós o seu amor. Os preparativos se iniciaram há algumas semanas. Na capela da colônia, um belo presépio foi montado. Nele, Jesus rodeado pelos animais na manjedoura, com a presença de Maria, José, o anjo, além dos três reis magos, que, conforme a história bíblica conta, foram guiados pela estrela d'alva até a estrebaria. No altar, cada uma das velas representa uma coroa do advento, para marcar as quatro semanas de preparação para a chegada de Jesus. Depois da igreja estar toda arrumada, os moradores da comunidade também realizaram os encontros da novena entre as famílias. Pai do Filho, do Espírito Santo. Após oito encontros, essa noite marca o encerramento. Na casa da Eloíra e do Elcio, as famílias e os amigos se reúnem para a confraternização. O nosso grupo, eu era criança, basicamente, quando começou, né? Faz 44 anos que a gente tem. Começou com meu pai, minha mãe e meus dois irmãos mais velhos que casaram. Então, eram três famílias e a gente foi seguindo isso. Depois foi entrando os vizinhos, veio um vizinho, veio outro, foi trocando, trocando. E a gente tem essa tradição de fazer a novena de Natal há 44 anos. A primeira novena que nós fomos, eu era criança ainda, e hoje já estou bem vivido. E o Natal tem que ser especial mesmo, com muita fé, religião e tudo, fé em Deus, e é isso. Para todo, Feliz Natal, né? E muita paz, muita saúde para todas, família, né? Principalmente da minha comunidade aí. A tradição conta sempre com orações, com as reflexões sobre a fé registradas no livrinho da novena, cânticos e bênção das crianças. E me leva a descansar. E o depoimento da Rose nessa edição, contando que superou um momento difícil de saúde com o apoio do grupo, trouxe ainda mais emoção. Estava bastante triste e preocupada. Então, nesse encontro, todos rezaram e fizeram preces pela minha saúde. No início do outro ano, passei por uma cirurgia e, graças a Deus e às orações de todos vocês, estou com muita saúde e muito grata por participar desse grupo maravilhoso. E foi acolhida com abraços. Tem que ter a fé para a gente tocar a nossa vida como agricultor, né? E se não tiver a oração, não tiver a união de uma comunidade, não tem. Então a gente tem essa comunidade há praticamente 90 anos, a nossa comunidade, né? Tem. E hoje, agora a gente está com quatro grupos fazendo as novenas de Natal, os encontros, né? Então são quatro grupos, cada grupo tem a média de 12, 10, 9 famílias e assim por diante vai, né? Então são
Faz muito tempo que todos se reúnem e no final a gente faz aquele encontro de toda a comunidade para celebrar mesmo, fazer aquela confraternização com a comunidade inteira. Nós que somos, dependemos muito de Deus, né, para tudo, né, que mande chuva, que mande sol, na hora que nós precisamos, mande frio, calor, tudo. Ele que determina o que nós merecemos, né? Então temos que ter fé que sempre vai ser bom. A cerimônia que acontece anualmente deixa um legado para gerações. Atitudes que marcaram a vida da Lourdes. A cada encontro é uma renovação, né? E a cada ano continua, né? Pois a gente não somos só nós, já temos os nossos filhos, os nossos netos, né? Que a gente procura levar dentro da religião, né, da herança que a gente teve dos nossos pais, né, que foi a mais importante, a da religião, e a gente procura seguir em frente, né, dando exemplo para os nossos filhos e netos, para que eles caminhem com a gente. Por fim, aquela linda ceia com os pratos preparados em conjunto. Teve um pouco de tudo e estava muito saboroso. Nesse clima de festa, a gente encerra aqui a ceia de Natal, né? Em comemoração também a essa novena maravilhosa que há 44 anos acontece aqui na Colônia Esperança. E a todos que estão em casa, um Feliz Natal! Realmente foi muito emocionante ter tido a honra de participar deste momento com as famílias da Colônia Esperança.